Olha só, na hora que você coloca a luminária, ó, você vê que o design foi todo petecado, certo? Tem uns amassadinhos aqui bem, bem fundo, tem uma tensão aqui enorme. O design de cá sumiu e começou a romper a lata aqui, ó. Então aqui a gente já tem que parar esse rompimento para poder conseguir trabalhar nesse paralama. Ó, parte de cima tem um pinco aqui muito forte. Salve galera, beleza? Quer ver como esse serviço foi feito? Quais ferramentas foram usadas? Design sumiu, tem uma tensão muito grande. Será que retira o paralama ou faz no lugar? Fica ligado, acerte o vídeo até o final, deixa seu like, se inscreva no canal e tamo junto! Coisa que a gente vai fazer vai ser retirar o para-barro. Olha, são presilhas de plástico, certo? Eu tenho um vídeo aí como retira essas presilhas. Os parafusos são parafusos de plástico, certo? A gente também é tipo uma presilha, você puxa ele aqui e vem devagarinho, senão você tentar tirar ele igual o parafuso mesmo, ele vai roçar, certo? E parafusinho aqui, ó, seis. Tira esse para-barro pra gente já ter toda liberdade. Aqui começou a romper a lata, a gente já vai voltar isso aqui de cara. Vamos entrar com a ventosa aqui e restaurar esses dois designs primeiro. Os dois designs a gente vai restaurar ele primeiro. Depois que eu restaurar os dois designs, eu alivio essa tensão aqui. Aqui, de cara, essa tensão eu vou dar uma quebrada nela. Vou dar uma quebrada nela para ela destravar a lata, para a lata poder vir o máximo possível aqui. Beleza? Aqui em cima eu já vou entrar com a ventosa, já vou trazer esse vinco aqui, vou deixar ele mais raso para depois eu ter menos trabalho. E a preocupação inicial é restaurar os dois design. Restaurei os dois design, alivio aqui, puxo aqui em cima e aí entro com a ferramenta, lembrando que aqui tem que estar travado, beleza? A gente tem ferramenta própria para travar esse paralama aqui, que ele é um paralama bem, bem mole de se mexer. Todas as presilhas e parafusos tirados, só tirar o para-barro. O para-barro sai inteirinho. Beleza? Tem uma espuma aqui na frente. Eu retiro ela também. Olha. Retiro ela também. E tem o saco aqui em cima. Ele costuma ficar preso. O saco também tem para deixar o paralama não vibrar. Certo? Ele entra aqui dentro e é como se ele apoiasse no chassi com o paralama, para ele não ficar mole. Passa a vibração para dentro do carro, beleza? Então, já aqueceu. Uma aqui e a outra aqui. Poderia só empurrar ali, sim, mas eu tenho um vídeo no canal aí que você pode olhar, que eu explico por que, que eu não empurraria aqui com a mão e trago na ventosa. Empurrar, eu posso partir o amassado. Aqui, ó, o paralama já se arma tudo que o design dele se arma de uma vez. Vamos lá pra vocês verem. Ele se arma de uma vez, ó. A minha preocupação é o design. Aqui e aqui é tranquilo. Aqui é onde que eu voltei a chapa, ó. Repara pra você ver que a chapa voltou. Se eu não tivesse voltado ela aqui, ó, dado a pressãozinha nela, na hora que eu puxasse aqui, ela rasgava aqui, ó. Certo? Agora a gente vai baixar a veia aqui, baixar essa tensão aqui, trazer esse afundado, trazer aqui, restaurar esse aqui, depois a gente vai subir. Uma coisa importante aqui, galera, é o seguinte, a gente solta vários vídeos no canais com várias dicas, vários macetes aí, e o próprio YouTube mostra a gente que tem mais gente que vê o vídeo, são mais pessoas
que não é inscrita no canal que vê os vídeos até o final do que os próprios inscritos. Então você que está aí, que entrou, que sempre vê nossos vídeos, o YouTube, para quem não sabe, ele tem uma página lá que ele me mostra quem está vendo os vídeos, certo? E isso aí é muito importante, você gosta, você vê nossos vídeos, vai aí embaixo, se inscreve, marca o sininho para você sempre ser lembrado que tem vídeo, a gente solta vídeo todos os dias e se inscreve, galera, isso aí dá força ao canal, faz o canal ser mostrado e faz a gente colocar mais vídeos mais interessantes, faz a gente contar mais macetes, entende? Então isso aí é muito importante, a gente viu isso esses dias, então tá ali, ó, mais da metade que assiste nossos vídeos não são inscritos, certo? E, cara, desce lá embaixo, é coisa rápida, ó, inscrever-se, show, tá inscrito, top, você já vê nossos vídeos, você já tá ali, já fica ligado, dá essa força aí pra gente, dá essa moral, vai ali no like, dá seu like ali, clica ali se gostei, certo? Deixa seu comentário, isso é muito importante pra gente seguir colocando vídeo, seguir dando dicas, certo? E até poder sortear um curso presencial dentro do canal, beleza? Você trabalhar com um rebatimento é a rapidez e já se trabalha em cima da granulação da chapa, entendeu? Você não precisa ficar massageando ele, você já entra já na própria granulação, entendeu? Nem sempre tem um espaço que a gente precisa para trabalhar, entendeu? Mas quando tem, é muito rápido. Aqui, ó, ele tá meio fundo aqui, já vou trazer ele pra cima um pouco, aqui em cima deu uma esticadinha, mas é de leve, e vamos que vamos, aqui em cima vai ser tenso. Você quer aprender a fazer essas ventosas aqui, ó. Essas aqui não quebra, certo? Puxa pra caramba, certo? E são fáceis de fazer. Pode fazer elas em qualquer formato. Quer aprender a fazer essas ventosas aqui? Show de bola. Esse vídeo que vai ser postado. Eu vi que ela, a lata veio, então eu não repito o meu processo. Se eu repetir, eu posso chegar a passar do que eu quero. Em cima vem top demais. Olha só aqui embaixo. Embaixo eu troco a ventosa de novo. Vem com a ventosa agora ovalzinha. Ó, ventosa ovalzinha que ela vai dar certinho aqui dentro, ó. Que vamos, né? Não deixa a ventosa secar muito. E já veio mais um cabo. Agora a gente acaba com ele na ferramenta. Mas olha o tanto que a ventosa já me ajudou, ó. Deixou ele bem raso, entendeu? Pegar ele aí. E a ferramenta que a gente vai usar é essa aqui, ó. Certo? Vou usar ela. Ó, a marca da batida que a gente vai tirar agora e catar agora alguma coisinha que ficou.
tirar as tensões do primeiro. Acertando a lata aqui, ó, pra mim fazer essa curva aqui, ó, o máximo, porque ela afetou bastante aí, vocês vão ver aí, eu vou deixar aí pra vocês verem. Então, aí depois eu vou e alastro essa coluna, entendeu? Aí fica top. Tida. Então vem cá, traga esse amassado para cima. Você vai trabalhando em dois ambientes, ó. A gente coloca a ventosa lá, já gira. A montar o carro de novamente. É, o que deu para filmar, eu filmei. O cliente chegou na metade do serviço, sentou aqui. Aí quando o cliente tá assim, não tem como filmar, porque você conversa demais. Então aí na hora que você pisca o olho, você já filmou muita coisa e aí você perdeu o áudio de tudo, entendeu? Então infelizmente não deu para filmar passo a passo certinho, mas deu para fazer uns pedaços bacana. Mas é isso aí, cliente ficou dentro da loja, não tem como filmar, porque ou você dá atenção pro assunto que o cliente está conversando com você, ou você larga ele falando sozinho e começa a filmar e ele fica puto da vida, entendeu? Porque ele tá filmando o carro dele e você não tá dando atenção para ele. Então, mas show de bola o que deu para fazer aí, a gente filmou e coluninha, show de bola. Top! Você presta atenção aonde que são cada presilhas, porque aqui são dois modelos de presilha diferentes. Então, se você não colocar elas trocadas, entendeu?